Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. O mês de agosto terminou, mas as festas populares ainda continuam pelo mês de setembro. É o caso de Atoguia, freguesia do Conselho de Ourém, que assinalou o seu arraial no início do mês. Portanto, a festa de São Bartolomeu. Há duas festas anuais aqui na freguesia. A festa em honra a Nossa Senhora das Dores, que é em maio, e a festa em honra do padroeiro São Bartolomeu e também Santo Agostinho. E, portanto, são duas festas anuais que permitem o reencontro de várias gerações e geralmente a de setembro também permite aqui o reencontro dos imigrantes também. As festas da Atoguia foram celebradas em honra de São Bartolomeu e ninguém quis faltar. O certame contou com o patrocínio da Primeland, o maior supermercado português em França. O Gaspar tem sido uma mais-valia aqui para a freguesia, portanto ele é natural cá e esta parceria já tem mais de 10 anos, portanto ele anualmente comparticipa, digamos assim, os artistas e a gente agradece. É uma maneira, digamos assim, dele também contribuir com a comunidade e portanto, e tem sido uma parceria acertada, com sucesso, e esperamos de longa data, esperamos nós daqui para a frente sempre, e agradecemos. Podemos dizer que é ele o grande fator desta festa, é ele que patrocina e que ajuda e que dá a possibilidade de organizar a festa na segunda-feira, porque a festa começa no fim de semana e acaba na segunda-feira. E a segunda-feira é sempre o patrocínio da Primeland, do Sr. Zé Gaspar, que permite organizar este evento. E que é sempre, quase sempre, o melhor dia do fim de semana, ainda bem. Destaque para o público presente, que animou e contribuiu para a vitalidade da festa. Jovens e mais idosos, havia público para todas as idades. Acho que há muita gente, como podemos ver lá fora, aderiram muito ao espetáculo. Temos aqui a Ana Rita e o Márcio Pereira, também um grande artista conhecido da Beira Alta, que tem muitas saídas, muitas televisões. E vai ser um espetáculo aqui, vão adorar, vão poder ver que é um bom espetáculo para as comunidades, como aqui para os portugueses. Apesar de ser setembro, mês de regresso à rotina, foram ainda muitos os imigrantes presentes no certame. Uma coisa que eu quis ver, ao chegar aqui, tive aquele reflexo de olhar para as matrículas e fiquei também admirado. Eu disse, até em setembro, haver aqui bastantes matrículas francesas, o que quer dizer que efetivamente ainda estão por cá, ainda há muito imigrante. E agora já não é como antigamente, acho que antigamente é verdade, havia aquelas datas específicas como a Páscoa, o verão no mês de agosto, o Natal, mas não, agora espalham-se por o ano todo e a gente tanto pode encontrar aqui imigrantes em setembro, outubro, novembro, dezembro, até agosto, não é?